Ó, um bonde das preciosas, faz uma coisa louca, ela vaga a posição aqui, volta por cima da outra, volta por cima da outra, e volta por cima da outra, mas ela vaga a posição, e volta por cima da outra, foi volta por cima da outra, foi volta por cima da outra, e a mesma hora, foi escuta o que eu tô falando, um bonde das preciosas, faz o quadradinho andando, faz o quadradinho andando, faz o quadradinho andando. Faz um quadradinho andando, faz um quadradinho, faz um quadradinho andando. Tipo assim, ó.